povo deste Brasil fala. Tudo bem com vocês, gente? Estou te interrompendo? Como? É, pode falar. Eu tenho dificuldade para dirigir e falar ao mesmo tempo. Minha mãe está aqui escondida, não quer aparecer. Apareça, Branca! Apareça! Apareça! Você é lindo, meu tio tá magro, forte, projeto Zé Aldo. Tá demais. Olha, olha, olha. Olha, não aguento muito tempo, mãe. Você está rindo do projeto Zé Aldo, seu irmão? Zé Aldo, eu quero... Dele, você sabe que eu mandei uma foto pro Ruizinho, daí ele falou assim... Ruizinho é o filho dele. É, daí eu falei, nossa pai, como você tá diferente? Eu falei, eu tô forte, filho. Não, forte você não tá ainda, pai, mas você vai ficar. Foi a coisa mais linda, cara. Daqui a pouco a gente grava mais. Beijos. Estamos aqui no backstage do Altas Horas. Gente... A maravilhosa Dudu Farias. Desculpa. Thaís. Dudu, maravilhoso lá, Jô, quem tá ali? Melina, de costas, não quer aparecer no vlog. Meu tio lá atrás, depois eu mostro meu tio. Dudu, como é que é a inspiração do look do dia de hoje? Lacração. Sempre. Plenitude e lacração. É um look especialmente pra quem tem um corpo magro, não servia pra mim. Mas não serviria pra você? Não, serviria. Ele é neoprene, ele entraria em você. Entraria. No GG. Eu acho. Acho que você pode, à noite, sair plena com ele, meu amor. Posso? Primeiro eu vou ver. Se ficar lindo em você no vídeo, eu uso. Tá bom. Inspiração Sofia. Ó, chegou. Chegou agora. Chegou. Ó. Olha. Vocês acham que ficaram ótimos? Olha como eu fiquei magra. Meu amor, ele dá uma silhueta. Ó, dá uma cintura. É o truque. Ó. Mais tarde, cenas do Dudu com vestido. Me achei. Pá, intensa, gente. Gente, Vicente, tá aí. Dudu, dá um oi, hein? Minha mãe, Dudy. Branca tá botando a coleção de rubis, né? Ela tá botando, porque ela é muito fina. A gente precisa fazer o quê? Foto do look, meu amor. Look do dia, amor. Look do Altas Horas. Look da noite, da madruga. Olha a minha mãe. Oi, Branca. Oi. Ah, Sofia, grava uma chamada. Gravo, hoje, gente, gravo tudo. Altas Horas, volta já. Mais uma, por favor. Altas Horas, volta já. Foi? Valeu? Do show era onde? Globo, eu queria que você chorasse no look dela. Ela guardou aqui, tá tão maravilhosa. Sabe que quando eu fazia dança, eu não subia de elevador. Chegava lá. Gente, a Vanessa tá aqui comigo. Essa linda tá aqui. Olha quem tá aqui. Ai, não. É ela. Oi, Tirolândia! Olha isso daqui, gente. Olha esse corredor. Sabe de nada, inocente. Ó, vocês vão ver esse sábado, essa aqui deu show. Hein? Chorona. A chorona. Que palhaçagem. É, tá fazendo tipo atriz. Na passarela que lá vem ele. A nova loira do tchan. É linda, deixa ela entrar. É linda, deixa ela entrar. Se eu não te amasse tanto assim, talvez perdesse os sonhos dentro de mim. Com a Laís, acabamos de participar do Altas Horas, Dia das Mães. Demais. As duas únicas mães que estavam, né? Foi. A Vanessa da Mata também, mãe, tava com os filhos. Mas as nossas estavam na plateia. Olha elas. Manda um beijo. É pro vlog. Tá bom. Prazer estar participando com você. Obrigada. Obrigada, você também. Beijo, gente. Hello! Dudu, você tá aqui na Tirolândia? Tudo. Quem tem fã não tem crise. Quem tem fã não tem crise. Quem tem fã não tem crise. Terminou a gravação da Globo, tá assim, ó. Fora de lugar, fico confusa. Quero voltar. Anos vão passar, mas a procura já é. Olha, gente.